29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Toca o negócio aí. Fala aí, rapaziada, Bocão de FM 00, iniciando mais um vídeo pro canal. Galerinha, parei o caminhão aqui na beira da pista e peguei ele ali no posto ali, tô levando pro moleto. Pensei muito aí esse final de semana. Ó, o que que eu ia estar fazendo. Mas assim, apesar de eu nunca ter obedecido nem meu pai e minha mãe direito, não é por causa de... Assim, os pessoal, algumas pessoas consideram isso aí como alguma coisa errada, né? Hã? Fiquei bonito? E... tá andando com o caminhão alto. Na verdade, pra quem é acostumado com caminhão alto, muitas pessoas aí sabem que fica até melhor. O caminhão fica com a estabilidade totalmente diferente, mais firme. E... não vou escutar os comentários de algumas pessoas. Eu vou ir com vocês, que é meu público, meus fãs aí. Teve gente me ligar até chorando. Levanta a patinete. Então, já que é pra levantar, vamos levantar de verdade. Não tem como eu levantar muito a mais, porque não entra no meu barracão. Todo dia que a gente vai fazer entrega já pega, já pega muito em árvore. O caminhão já tá todo amassado, o baú em cima, e arrancando muito fio na cidade. Mas liga aí o foda-se, vamos jogar pra cima. Então vou estar mostrando pra vocês aí. Parei aqui pra tirar a última foto dela desse jeito. E vamos jogar mais pra cima. Então tá aí, a última imagem que vocês vão ver dela desse jeito. E bora botar pra fuder, mas vamos botar mais um tiquinho que ela era antes. Já que é pra incomodar, vamos incomodar. Não tô aqui pra criar discórdia, falar, ah, eu tô enfrentando os botas. Não, realmente não, porque eu sei que vai me pegar de novo. E vai ser tudo de novo, né? Galerinha, seguinte. Vim cá pegar o patinete agora. Tá levando pro moleiro ali. Vou tá. Porque, tipo assim, ele veio aqui só socorrer o caminhão, né? Tirar as molas e tal. Não colocou suspensor. Aí, agora foi mexer com o caminhão no tacógrafo ali. No... o caminhão vai virar uma esquina. O caminhão fica patinando. Vai subir igual foi subir na entrada. Fica patinando. Tem que regular o suspensor. Prendeu os grampos direitinho, foi só pra socorrer mesmo. Graças a Deus, tudo certo. Deu tudo certo. Quase deu errado, mas ainda deu certo. Porque como esse caminhão tem muita pressão, ainda colocou a descarga silenciosa. E eu esqueci de desligar o freio motor. O guarda mandou acelerar o caminhão, na hora que foi da vistoria no caminhão lá. O guarda mandou eu acelerar o caminhão, esqueci o freio motor ligado e o trem ficou baixinho, né? Mas no final deu aquela chicotada. Falei, eita desgrama. O guarda falou assim, ô Henrique, essa descarga desse jeito aqui você vai ter que estar arrumando de novo aí pra tá passando. Eu falei, não, senhor, mas tá tudo certo. Aí expliquei pra ele que era freio motor e tal. Ele falou, não, então eu vou te liberar. Que foi só isso, você tem certeza? Eu falei, não, tem. Pra ficar tranquilo que eu não ia vir aqui, já que eu arrumei tudo, ia vir aqui com alguma coisa errada, não. Eu ia perder a viagem até aqui, ia fazer tudo direitinho. Então eu vou te liberar, então. Expliquei pra ele que era o freio motor e tal, né? Ficou de boa. Galera, então isso aí então, né? Correr atrás de estar ajeitando as coiseiras aí pra continuar a vida. Ou você vive pra fazer aquilo que realmente você ama, que você tem paixão de coração mesmo, que a gente faz isso aqui porque a gente ama. Ou você vive pra ser uma daquelas pessoas invejosas, igual o caminhão caiu em várias páginas de caminhão aí, tem muitos comentários idiotas. Aquelas pessoas invejosas que vivem pra tá falando da vida dos outros, teve bom ter pegado o caminhão do cara, tem que baixar mesmo, cara idiota. Nem te conheço, cara, por que você fica pensando, além de você produzir na sua vida, você fica tentando desmerecer a vida dos outros. O que, que é isso? Mas isso aí não... não me prejudique em nada. Então eu tô só te dando uma dica, que igual eu falei no vídeo anterior. Às vezes você fica desejando
mal para as pessoas e esse mal volta contra você. Falou, turmada? Isso aí, então, tá levando o caminhão no moleiro ali. Mas, assim, eu fico vendo o caminhão do lado de fora, igual eu cheguei ali. Eu chegava, tava chegando no posto, quando eu deixava ele aqui no posto. E a hora que eu chegava, eu falava, nu, que trem mais louco. Mesmo eu estando andando o trem direto, tem dia que eu deixava os meninos andar no caminhão pra me andar num carro atrás, pra me ver o caminhão passando, que quando você vê ele passando, é totalmente diferente. Eita, carro que era doido. Mas tá aí, eu tô levando o moleiro ali e vendo qual que vai ser meu pensamento. Espero que eu vou levantar de novo. E depende muito da ajuda de vocês aí. Tô até pensando aqui, na hora que bater 200 mil inscritos, eu vou levantar o caminhão de novo. Mas depende muito da ajuda de vocês aí, tá ajudando a compartilhar com o amigo de vocês. Pros colegas de escola. Nos grupos do WhatsApp, fala pra galera, inscreve no canal do Bocão aí, ó. Falou, galerinha, bota a pegada então. Aqui nas original, né? Descarga original. Fazendo um popozinho. É o que liga. Eles vão me pegar de novo. Qualquer dia desse. Estão fazendo o trabalho deles. Descarga original, hein, galera. Galera, eu sei que a polícia tá fazendo o trabalho deles, mas como eu falei no vídeo lá, foi super bem tratado. Até eles falaram que o caminhão é lindo, que nunca tinha visto um caminhão bonito desse jeito e nem alto desse jeito. Eles sabem da minha vida todinha, alguns são até inscritos no meu canal. Jogaram fotos do caminhão na hora que pegaram nos grupos policial. Os policial falou super bem de mim, fico agradecido aí para aqueles que realmente gostam aí do que a gente faz. Mas assim, igual eles falou, a gente... tá errado. Mas assim, eu acho que eu errado, eu tô fazendo o que eu gosto e sou inspiração de muitas pessoas. E então eu vou continuar minha vida fazendo o que eu realmente tenho vontade. Eu faço é de coração, galerinha. Igual eu tô rifando pro pessoal aí. O telefone tocou aqui, galerinha. E igual eu falei pra vocês aí, galera, eu faço as coisas que realmente eu gosto, que realmente eu amo. Eu sou um cara abençoado, corri muito atrás da... na vida pra ter as coisas que eu tenho. Nem tudo que o pessoal vê é o que é mesmo. Graças a Deus nós tá lutando aí, acordando todo dia aí pra correr atrás do pão de cada dia. Tudo que a gente tem é prestação, nome. E não tem preguiça de correr atrás e voltar pra trabalhar pra pagar, né? E a hora que pagar, compra mais e bota a trabalhar. Desse jeito aí que a vida funciona pra todo mundo. Nós não nascemos milionário, nem ganhou herança. Então nós temos que correr atrás do pão de cada dia. Graças a Deus, eu agradeço a Deus todo dia aí por ter me abençoado. E nunca ter deixado eu desistir. Apesar de várias vezes eu ter baixado a cabeça, desistido da vida. De vez em quando a gente dá umas depressãozinhas, mas bora pra luta, né? Então, galerinha, como eu fui abençoado, eu tô querendo abençoar alguma pessoa. Que é igual eu tô fazendo a rifinha do caminhãozinho lá. Não, às vezes pensa, é pra ganhar dinheiro. Pra falar a verdade, até agora eu tô até preocupado. Tá me dando um prejuízo enorme. Mas eu não vou voltar atrás. Vou lutar até conseguir vender as rifinhas. Pelo menos do custo do caminhão, pra tá passando ele pra alguém. E a gente tá comprando outro aí pro Gustavinho maior. Falou, rapaziada. Então, pra quem você ainda não garantiu o seu número na rifa do caminhãozinho HR ou do Honda Civic, garanta logo o seu número. Que o abençoado pode ser você. A gente vai estar levando pra vocês aí, galera, em qualquer lugar do Brasil, direto na sua casa. Vamos estar levando pessoalmente, eu e o Gustavinho, para vocês. Para você aí que é funcionário e tem vontade de ser patrão, de correr atrás do seu próprio negócio, ou
precisar de um dinheiro aí, pode estar vendendo também, pegando, ou querer uma renda extra, já é do dono de um caminhão, vai querer mais um, entendeu? Ou trabalha com outra coisa, vai sempre ter vontade de ter um caminhãozinho, ficha em algum lugar, bota uma pessoa a trabalhar, abençoa aí uma pessoa também, que tem muita gente precisando de emprego. E é isso aí, galera. Também tem um Honda Civic, dá pra galera que gosta de sonzão, carro com rodão, 20, por apenas R$40, você pode estar concorrendo isso aí. Você é um abençoado igual o Matheus lá de Petrolina, que a gente levou pra ele lá. Alô, galerinha. Tá cortando aqui então, filmando a entrada ali do moleiro ali. Que é a mesma coisa de tacar um sorriso no meu rosto na hora que eu estiver entrando ali. Desculpa aí a faladeira, mas de vez em quando a gente tem que abrir o coração pra vocês aí também. Vocês estão vendo aí o que, que é que passa. Que nem porque as pessoas veem é Instagram, esses trem, a gente, às vezes a gente tá deprimido e vai ali só pra tentar alegrar nosso dia. Tamo junto aí, galera, é nóis. Aí, galerinha. Chegando um oleiro aí, ó. Antigamente ele era aqui. Bem na beira da pista ali, ó. Antigamente o oleiro era aqui, agora tá virando um salãozão, velho. Que é isso? Ó, estraladeira lá atrás. E agora é ali, ó. 100 metros da pista, hein? Tu é doido! Vai começar tudo de novo. Nada mudou, viu? Eita desgrama. Aí, estamos chegando aí. Ô tio, você quer que fique de frente ou de ré? De frente ou de ré? Isso aí então, galerinha. Depois eu filmo pra vocês aí tudo direitinho. Aí, galera. Deixando o caminhão, então, no moleiro aí. E vamos ver como é que vai vir. Nunca igual. Se liga. Passarinho quase cagou na minha cabeça aí. Ali o bundão dele, ó. Olha lá. Cê é doido. Certo. Tá certo. Algo de errado não está certo. Tá certo, agora vai estar certo. Ou vai dar certo? Vai dar certo. Quer arrebentar aquele fio tudo ali, ó, que eu vou sair agora. Porque tava agarrando já, teve um dia que você teve até aqui. Levantar. É, agora eu vou levantar bosta nenhuma. Carro, mas é briga com os outros agora, que sai arrebentando o fio pro todo lado. Nunca igual. Sempre mais um tiquinho. Parece que tá indo. E aí? Aí, deixa eu ver. Aí, ó. Já tava nem engraçado. Lavar a mão lá, agora tem que ficar chato pra lavar a mão. Até pra lavar a mão. Esse aí, ó, dá problema de coluna. Entendeu? É só abrir a torneira aqui pra ver. Não, a torneira daqui, ué. Aqui, ó. É doido. Bora, né? Falou, galera. Então é isso aí. Vamos ver o que a gente vai estar fazendo com o patinete. É... Falo pra vocês de coração mesmo que tem tesão nenhum ficar andando ele de jeito. Ainda mais quando a gente. Mesma coisa de eu ser um menino e meu pai me tirar o meu carrinho de controle remoto. É triste. Vou estar voltando algumas coisas aí. Que é tipo foguinho, LED no farol de milha, LED no lameirão, minhas lanternas para dar looks que eu coloco dentro debaixo do baú, tirando aquelas original lá. Ah, vou falar um negócio para vocês, os guardas me pegou, me depenou tudo, mas a única coisa que eles não podiam ter tirado, não tirou, que se tivesse mandado eu tirar e arrumar uma briga, foi minha buzina. Aí, ó, galera.
Se tivesse mandado eu tirar minha buzina, aí tinha uma da briga. Eita desgrama. Galerinha, pra quem não for inscrito no canal, se inscreve agora. Curte, compartilha com seus amigos aí. Deixe seu comentário. Falou? Até o próximo vídeo. E vamos ver o que a gente vai fazer aí. Recomendo a vocês que eu tô doido pra jogar pra cima, não vou mentir não. Mas a gente anda errado, mas a gente anda fazendo o que a gente gosta, né? Pelo menos vai ser lembrado. Faço porque eu gosto, amo de coração, é minha profissão. E é igual a polícia, não vai lá e faz. Não tá fazendo o trabalho deles. Às vezes nem tava sendo satisfeito, mas tá fazendo o trabalho deles. Mas eu já faço de coração, porque eu gosto mesmo. Tamo junto aí, até o próximo vídeo. Papai do céu possa abençoar cada um que viu o vídeo até o final. Timba. Toca um negócio aí.